Deus. Eu quero louvar a Deus na noite de hoje. Eu estou muito feliz com os conectados. Nós estamos vivendo um tempo novo. Nós estamos aprendendo muito pela palavra do Senhor Jesus Cristo. Estamos sendo muito preparados, capacitados por Deus. Meu Deus, é muito forte o que nós vamos viver aqui dentro.